Hello, hello! Boa noite! E aí, gente, tudo bem com vocês? Claro, né, que tá tudo bem, né? A gente tem que estar sempre falando pra gente mesmo que sim, tá tudo bem. Oi, Rafa, obrigada por estar aí, brigadão. A gente vai fazer uma live agora, gente, com a Larissa Schitzler e também a Natasha. As duas são doutoras. As duas são dentistas e a gente vai falar para vocês sobre um tema muito legal, né? Porque quem é que gosta de fazer tratamento de canal? Ninguém, né? Se alguém falar que gosta, eu vou dizer, tá mentindo. Mas olha, gente, que no estúdio bucal é tudo diferente. Por que que é diferente? Porque lá você não sofre tudo que todo mundo sofre normalmente, né? Até porque eles têm assim um equipamento de ponta e eles fazem o tratamento com ozonioterapia. Mas eu não vou nem falar nada, porque quem vai conversar com a gente é a doutora Larissa e também a doutora Natasha. Eu adoro fazer live de saúde porque eu acredito que seja assim utilidade pública, sabe? Vocês estão gostando dos meus brilhinhos aí? Eu botei um efeito para dar um tchan. Eu tô aqui no meu estúdio, ó. Tá tudo bem com o som, gente, com a imagem, tá tudo legal, tudo 10, tranquilo? Dá um joinha aí pra mim se tá legal, só pra eu me localizar, que às vezes eu fico perdidinha, perdidinha.com. Oi, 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 Eli, tudo bom, lindona? Então, agora sim, eu vou chamar então as doutoras, né? A doutora Larissa e também a Natasha, para a gente conversar sobre tratamentos praticamente sem dor. Quando a gente fala sem dor, já todo mundo já, opa, né? Se liga, porque realmente sem dor é tudo de bom. Oi, Fabrício! Oi, Fabrício! Ó, eu tô na sua captura, o mastologista, para a gente fazer um trabalho bem legal. Eu quero muito entrevistar. E aí, meninas, tudo bem com Oi, vocês? tudo bem? Estava aqui falando mal de vocês. Ah, é. E aí, Natasha, tudo bem com Oi, você, Sá. lindona? Tudo e você, tudo Maravilha. certo? Tudo bem, graças a Deus. Ô, Lari, quando a gente fala Diga. sem muito sofrimento para um tratamento de canal, para nós leigos, para nós seres normais, é quase que impossível, guria. Eu acho que é Não. muito difícil você acreditar que isso possa acontecer, porque tratamento de canal é uma paranoia para todo mundo, menos para vocês, que vocês sabem o que vocês estão fazendo, né? Exatamente, a doutora Natasha, que está aqui comigo, ela é a nossa especialista em tratamento de canal aqui da clínica. E melhor, ninguém melhor que ela para nos falar um pouquinho como é que é o tratamento de canal sem dor. Praticamente sem dor, né, gente? Estúdio bucal já existe há quanto tempo, Lari? Quantos anos você tem a clínica? Agora voltou. Tava Quantos sem anos? som aqui. Ah, é? Ó, É. o meu estava sem som? A gente não te ouviu. Você fez a pergunta? Eu fiz a pergunta: quantos anos já existe estúdio bucal? Meu Deus, desde 2002, Fá. 19 anos. Tá velha, né, bem? Entregando assim, O né? bom é O que eu negócio do fiquei tempo com velha 10. sozinha, né? Ainda bem, né? Ainda bem. Pois é, gente, fiz essa pergunta porque a gente precisa também sustentar uma profissão como a da doutora Larissa e como a da doutora Natasha. Quando a gente fala 19 anos de clínica, é assim. Tem muita experiência, já passou muita gente. Então, tudo que se aconteceu ali, tudo que acontece ali, cada dia é uma alegria, porque ninguém se mantém tanto tempo no mercado se não faz um trabalho excelente, né? Eu vou tirar um pouquinho aqui, gente, os comentários para vocês verem a carinha das duas. Fala, lindona, fala, Natasha. Ai, Fá, vamos falar um pouquinho então sobre esse tratamento de canal guiado. Na verdade, a gente podia fazer uma linha do tempo rápida, curta, explicando Tá. como funciona o tratamento de canal, como ele funcionava até então.
Eu acredito que muita gente que esteja nos assistindo já pode ter passado por uma experiência de tratamento de canal e eu posso garantir que é muito diferente do que já acontecia até pouco tempo atrás. O tratamento de canal, ele sempre foi feito, ele sempre teve a fama, a má fama de ter um desgaste dental muito grande, de fazer uma destruição muito grande de estrutura dental. Então, isso muito temia, era quem fazia um tratamento de canal estava fadado praticamente a no futuro perder esse dente. E isso não é mais verdade, porque o acesso hoje é minimamente invasivo, ele é muito pequenininho. A gente, Microscópio, eu né? ia falar agora, a gente tem um microscópio, a gente abre o acesso para o canal para achar um pontinho de neve com um microscópio. O dente não escurece mais quando é feito o tratamento de canal, então muita coisa mudou de tempos para cá. Acho que eu vou deixar a Natasha falar, que ela é a nossa expert aqui. Pode explicar um pouquinho melhor. A gente vê muita gente falando assim, ah, mas o tratamento de canal é com aquelas espadinhas, né? Aquelas agulhinhas que entram no dente, já dá até um arrepio de Dá falar. até um ruim na gente. Dá Exatamente. uns 15 tipos de ruim, como diz o outro. É bem isso. E aí você chega e fala assim, ah, mas não usa mais aquilo? Na verdade, muito pouco. Hoje a gente tem o tratamento de canal, ele é totalmente mecanizado, motorizado. Então a gente usa limas, né, que são aquelas antigas espadinhas que elas acoplam numa caneta, então é tudo mecanizado, a gente não tem mais aquele que fica puxando, cutucando lá embaixo. Com o tratamento de canal com microscópio, diminui muito a chance da gente precisar usar esses que ficam cutucando lá embaixo, porque a gente acaba tendo muito mais acesso aos canais e podendo usar essas limas motorizadas com muito mais tranquilidade e facilidade, diminuindo a chance de a gente ter a fratura desses instrumentos lá dentro do canal. Então é bem legal e bem diferente do que muita gente está acostumada, né? Bastante, bastante diferente, porque eu acho que o que mais dava aflição nas pessoas era essa coisa do ficar cutucando, né, gente? Porque ninguém merece isso. É filme de terror, né? É, já é uma ameaça de tortura, né? Ó, É, com para enganar o certeza, com canal, certeza. Isso não é verdade, né? Hoje em dia, dificilmente você relata um paciente que venha falar, poxa, eu sofri isso aqui que seja no tratamento de canal. Isso não é mais verdade. Que bom. Uhum. Tem uma coisa que Que muita bom. gente confunde, que é o canal dói. Sim, ele dói. O tratamento de canal, ele tira a dor. Então a pessoa muitas vezes chega com dor, fala, ai, fiz tratamento de canal, sofri, mas não sofreu no tratamento de canal. Sofreu por causa de um canal inflamado, né? Claro, Então, o ozônio, a gente sabe que veio revolucionando todos esses tratamentos, porque cada vez mais o ozônio tem um papel importante, né, no, Na área da acho que em saúde, né? todas as áreas, né, mas Toda a área da saúde. principalmente na odontologia, né? Na odontologia no Brasil é uma das poucas áreas da saúde que tem autorização de uso oficial, digamos assim, é regulamentado para uso, né? A medicina ainda é um pouco restrito, a fisioterapia usa e a odontologia usa demais. A gente usa muito em várias áreas aqui na nossa clínica. O ozônio, tanto na forma de gás ou líquido, ele tem uma ação terapêutica, bioestimulante, fantástica. E então qualquer cicatrização, até um pós cirúrgico, a gente já comentou sobre isso, né? Quando a gente fez a live, que a sensibilidade pós-operatória, a sensação de, Ela reduz ela bastante, né? reduz drasticamente a sensação de que teve uma dor ali. Então é fantástico. É, hoje eu estava conversando com uma pessoa e ele estava me falando que no Brasil é o país que mais temos profissionais na área de odontologia. E que são reconhecidos mundialmente. Então, eu achei isso super interessante, porque o Brasil forma muita gente e essas pessoas vão para o mundo, né? Ou muitas pessoas vêm para o Brasil fazer os seus tratamentos dentários, né? Então, eu achei isso muito interessante, porque a gente vê que passa muita gente aí pela clínica que não é de Joinville, né? Vocês são referência, né? É, a gente atende pessoas de mais de 10 países diferentes que vêm para cá para tratar conosco.
E na semana passada, inclusive, atendemos um paciente que veio especialmente para fazer o tratamento conosco. Paciente de um alemão. Então, assim, a gente Olha tem que como legal, referência né? esse atendimento de qualidade, com agilidade, a tecnologia que a gente tem toda aqui na clínica faz com que muita gente nos busque por ter esse atendimento mais ágil, mais rápido e certeiro, porque quando você faz uma tomografia, ou quando você usa um microscópio, quando usa ozonoterapia, o laser, esses equipamentos, eles nos dão precisão. Então, a gente sabe que o paciente vai ficar bem, que ele não, ele pode viajar logo em seguida. É uma maneira de realmente ter segurança naquilo que a gente faz. E para Legal. isso, a gente quer falar sobre o tratamento de canal guiado. Nós já Isso. falamos sobre as cirurgias de implantes sem corte guiados, que nós já trabalhamos há bastante tempo. E agora estamos começando com o tratamento de canal guiado. Eu acho que vou Que deixar para falar legal um isso. pouquinho. Isso. Deixa eu só, antes eu quero pedir um minutinho para vocês, porque eu quero mandar um beijo enorme para essas pessoas que estão entrando, inclusive do exterior, como o Márcio. Lembra do Márcio, Lara? Ele dançava com a gente? Lembro Então, sim. Eu vi ele ele que entrando tá e o aí. hello dele ali, eu vi. Isso! Então, e gente, é um prazer ter vocês por aqui. Para nós sempre é muito legal poder estar falando sobre esse assunto saúde, né? Porque é um assunto de utilidade pública. E quando a gente fala em tecnologia aliada a conhecimento, a gente fala em segurança de tratamento, a gente fala em credibilidade. Então eu queria que vocês agora colocassem ali naquela flechinha para cinco pessoas. Aperta ali e manda para cinco pessoas ali, logo rapidinho. Você não vai sair daqui, você vai continuar junto conosco, mas você vai possibilitar que essa live chegue para mais pessoas. Além do que, eu quero muitos corações para essas duas lindas que estão aí. Natasha, o que é o tratamento de canal guiado? Então, ainda é um pouco novidade para muita gente. Desculpa, pá. Como a gente comentou na live que teve sobre cirurgia guiada, né? A gente diminui a chance de erros, desvios, acidentes no, durante o tratamento. Então, ainda não tinha guiada. Ela vem para a gente reduzir a chance de ter esses acidentes, de quebrar uma lima dentro do canal, de desviar um canal que estava ali, às vezes, apertadinho, mais Olha que atrás, legal. perfurar essa raiz e vir a perder o dente. A gente chega com mais certeza até o final da raiz, lá no ponto realmente de infecção do dente. Então, o tratamento de canal guiado vem para essas vantagens, vem para nos dar mais segurança e mais certeza de que a gente chegou onde a gente precisava chegar no final do tratamento. Né? E ele funciona praticamente na mesma sequência ali da cirurgia guiada. Então, a gente precisa de uma tomografia, a gente precisa de um escaneamento, tudo que a gente tem aqui, né? Inclusive, a tomografia, o escaneamento, a gente imprime o um modelinho 3D, faz um guia perfeito para cada paciente. E como na cirurgia a gente faz o guia para o implante entrar na posição certa, aqui nesse caso a gente faz o guia para a broquinha do tratamento de canal entrar exatamente na raiz que precisa ser E ela acessada. vai até a pontinha onde está a infecção sem um fio de cabelo de desvio. Então, você não tem uma chance de não acertar, de não conseguir, de não chegar até o ápice. Eu Então, nem ele não é. sabia que existia isso de não chegar, de não acertar. Por isso que a gente sofre tanto. Sofria. Não sofre. É por isso que existe muita questão do retrabalho, né? Então, assim, a É, gente com vê muito certeza. reinfecções, recontaminações, isso acontece com bastante frequência. Então, a vantagem de ter o tratamento de canal guiado, uma das vantagens é essa, a gente diminui muito a chance de a gente precisar de um retrabalho depois. Por que que as pessoas precisam fazer o tratamento de canal? O que que acontece no dente que você acaba precisando fazer esse tratamento? Existem vários motivos que podem chegar até lá, né? Um deles, a cárie. Então, a gente pode ter uma cárie tão profunda a ponto de que chegou no canal. Claro, nem sempre a cárie vai precisar de tratamento de canal. Existem cáries que não são tão profundas, tão agressivas. Mas muitas vezes a gente pode precisar por causa de uma cárie que não foi tratada com antecedência. Outro motivo, a gente tem uma restauração que por algum motivo houve uma infiltração por baixo dessa restauração. Então, teve uma infiltração ali, uma contaminação por baixo da restauração,
e acabou precisando fazer o canal. Traumas, Uhum. no sentido de quebrar os dentes, ah, eu sofri um acidente, estava mastigando alguma coisa dura, comi um bacon lá, muito crocante, né? Quebrei o dente no Milho de meio, pipoca, milho mal estourado, estourado, né? uma semente de uma fruta. Então, assim, os motivos são vários. Mas a gente sempre vai precisar fazer o canal quando a gente tiver uma infecção ou que a gente chegar no canal, na polpa do dente, naquela parte mais interna lá dentro. Entendi. Então, quer dizer, é completamente evitável, né? Se a pessoa visitar o seu dentista a cada 6 meses, né, gente? Pior que Porque. não, Fá. Não, Completamente não diria. completamente Evitável não é. ah, Qualquer não pessoa, mesmo é. indo ao dentista cuidando, ele pode Pode sofrer um acontecer. trauma ou ele pode ter uma Ah, é. mordida que leve a um trauma até oclusal, que pode, consequentemente, levar ao tratamento de canal. Uma cárie, muitas vezes, você não sente a sensibilidade, dependendo de como é o pH da sua saliva, a tua alimentação. A cárie pode ser muito rápida e pode ser justamente em direção ao canal, então não é falta de cuidado, né? Às Não é só, não é acontece. só falta de Às cuidado. vezes é, às vezes não. Acontece, então, é uma. Acontece. Aí, bom, mas não faz mal, né, gente? Porque se acontecer, A gente isso. tem como resolver. Então, Resolve com né? o mínimo de desgaste, com microscópio, com guia, né? E o ozônio, né? A E o ozonioterapia ozônio que. sempre, sempre, Sempre. sempre. Já há muitos anos nós usamos, né? Agora com a pandemia ficou modinha, o que eu adoro, né? Que todo mundo acabou usando até na área médica como desinfecção de ambientes, mas na odontologia nós já usamos há muitos anos. Então, é Legal. muito. Gente, quem tá gostando, manda coração aí para nós. Quero saber quem é que tá curtindo. Quem já fez tratamento de canal, pode voltar a ter uma infecção no mesmo canal? Pode. Pior que pode. Infelizmente, né? Podia ser uma vez e ficar para Infelizmente. sempre, né? Mas É, é muito tipo, sei comum lá, fez, acontecer. tampou, acabou, mas não, só que não. Só que não, né? A gente está falando de biologia, né? Estamos falando de corpo humano. Então, Nada é é exato. nada Vivo, é né? exato. Exatamente. Às vezes, esses motivos também são. Existem vários motivos pelo qual isso pode acontecer, né? Então, depois que a gente finaliza o tratamento de canal, a gente sempre tem que fazer uma restauração em cima. Para eu acessar o canal, independente do tamanho que seja o buraquinho, eu preciso fazer um buraco no dente. Preciso abrir Tá. ele para acessar a polpa, o canal lá dentro. Então, esse espaço que foi aberto, ele precisa ser fechado. E ser fechado de forma adequada. Uma adesão adequada, uma restauração adequada. Então, a gente pode ter vários motivos. Ou porque durante o tratamento de canal, não teve 100% de eliminação das bactérias, na verdade isso a gente nunca tem. A gente tem até 99% de eliminação, mas não tem 100%. E aí acaba ficando uma bacteriazinha ou outra ali dentro, por um longo período o teu corpo deu conta de combater com as bactérias, e aí pega uma gripe, pega, enfim, alguma coisa que deu uma baixada na imunidade. E essas bactérias acabam ficando mais fortes do que as tuas células de defesa. E aquela bacteriazinha que ficou ali começa a se proliferar. E vai aumentando, até onde a gente acha uma infecção lá na pontinha da raiz do dente. E aí é um dos motivos que a gente precisa refazer o tratamento de canal. Entendi. Por exemplo, a pessoa quando está com uma infecção dessa, né? Quando ela tá com uma, quando ela precisa fazer esse tratamento, o start que ela fala, putz, ferrou. É quando dói? Quando a Não. pessoa sente dor ou não? Nem sempre, não. Como é que a pessoa vai saber que ela precisa de um tratamento de canal, se não, o que que acontece? Como é que é detectado isso? É, e que entra a ida com frequência no dentista, a rotina. Você não Entendi. evita, mas você percebe precocemente, né? Então a gente pode visualizar com radiografia se já existe uma infecção na pontinha da raiz. Às vezes, um tratamento que já tem um tratamento de canal, muitas vezes é quando o paciente vem e já tem tratamento de canal, nós fazemos uma tomografia desse dente para ver se o ápice realmente está totalmente cicatrizado. Se não estiver, realmente precisa repetir o tratamento de canal. Qualquer sinal de infecção proveniente de tratamento de canal ou gengival, corre aquele risco de endocardite bacteriana.
que é uma doença muito, muito séria, muito grave e que deve ser evitada ao máximo. Então, as idas ao dentista fazem com que você previna outro tipo de doença, e é entre elas o canal. É, eu ia falar antes ali que o tratamento de canal guiado, ele não precisa ser feito em todos os tratamentos de canal. A opção de fazer guiado é quando realmente um tratamento é um pouquinho mais complicado, é um pouquinho mais, assim, frágil. Precisa de um pouquinho mais de detalhe, né? De Isso. refinamento, assim. Quando um canal é muito curvo, ou quando já tem uma lima fraturada dentro do canal, ou quando Quando é precisa muito remover um atrás, quando pino. fininho, muito pequenininha, Às vezes, os canais, às vezes, eles ficam calcificados. E o canal calcificado, ele fica tão fininho que o instrumento, o rotatório, ele não entra com facilidade. Então, o canal guiado, você não vai ter dúvida. Ele vai passar por ali, ele vai achar a pontinha da raiz e vai tratar ela lá. Então, Uau. é uau mesmo. Às vezes, tem gente que precisa fazer a remoção de um pino. E durante a remoção de um pino, existe um risco muito grande pela vibração, e não me deixa eu falar Não, mentira jamais. aqui. Existe um risco grande de fazer uma fratura de raiz, de uma trinca nessa raiz que pode levar a perda dental. Então é um risco que a gente sempre evita, ao máximo, sempre que possível evitar. E com o tratamento guiado, a plaquinha vai pelo meio do pino, faz a remoção do pino, sem riscos, né? Cai Reduz. infinitamente, reduz infinitamente esse risco de ter Um um acidente. acidente. É, exatamente. Entendi. Eu não sei se o Carlo Ville está aí, eu vi que ele entrou, mas a gente estava falando de esterilização, de infecção, de essas coisas todas, né? Hoje a gente tem muito recurso para dar essa segurança ao paciente, né? Esses dias eu fui gravar na clínica do Carlo, tinha lá um esterilizador de ambiente, de ar. O estúdio bucal está em busca também desse novo aparelho que esteriliza o ar e vai complementar toda uma série de tecnologia de ponta. Gente, eu nunca vi, sinceramente, uma clínica que invista tanto em tecnologia. Porque eu acho que todo investimento em tecnologia, você acaba investindo também no conhecimento, porque uma máquina ela não funciona se não tiver alguém por trás dela, né? Que esteja buscando a perfeição. Eu conheço a Larissa há muitos anos e eu sei que ela é naquela nos mínimos detalhes. Então, isso nos deixa numa posição de bastante conforto quando a gente entra numa clínica para se tratar, né? Porque a gente quer saber quem é que está mexendo na gente, né? Exatamente, a gente busca também parceiros e pessoas que trabalham conosco, como a Natasha, ela é extremamente minuciosa, né? Então, essa capacitação da equipe inteira para que a gente consiga realmente usar todo o equipamento que a gente tem, porque ele só nos traz vantagem, principalmente para os nossos pacientes, né? Os tratamentos ficam muito mais seguros, muito mais precisos. E a nossa capacitação é algo automático em cima disso, né? Nós temos que estar sempre trazendo coisas novas, melhorando, buscando como utilizar esses equipamentos, né? Essa técnica de endodontia guiada é algo novíssimo no Brasil. Pois é, que legal. Meses, é algo assim muito recente. Então é uma coisa que a gente está trazendo para Joinville que realmente não tinha antes, né? E para justamente para trazer mais segurança, mais conforto, mais Legal. assertividade, precisão, né, para os nossos tratamentos. O que mais, Natasha, que você acha assim importante falar sobre o tratamento de canal, já que é uma coisa assim, é muito comum, né, a pessoa ter que tratar o canal, né? É muito comum, é muito mais comum do que as pessoas imaginam. Às vezes a gente está no consultório, aconteceu alguma coisa. Vai precisar tratar o canal, depois a gente fica, ai meu Deus, mas o que que eu fiz de errado? Calma,
É uma coisa que acontece muito. A gente tem aqui praticamente todos os dias um tratamento, pelo menos um, no mínimo um. É? Ah, então é mais ainda frequente do que eu imaginei. É muito frequente, é muito comum. Porque, como eu falei antes, né, a gente está falando de biologia, então a gente, ainda mais na boca, a gente mastiga todos os dias, a gente fala todos os dias, a gente, muitas pessoas vêm tendo bruxismo com muito mais frequência. Então, os dentes ali apertando, fazendo uma força exagerada ali na região também pode trazer mais consequência para os dentes. Então, são várias coisinhas no nosso dia a dia que podem acontecer que aumentam a chance de a gente precisar de um tratamento de canal. E é uma coisa que a gente está ali, pode acontecer a qualquer momento. Eu lembro também, há muitos anos atrás, não sei se isso continua, mas quem faz um tratamento de canal tem que ir e vir trocentas mil vezes no dentista, né? Era uma coisa assim, meio que ninguém queria fazer, porque, ai, tem que ir, tem que voltar, aí faz curativo. Eu lembro que tinha essa história de curativo, era uma coisa assim, meio. Era complicado. Continua assim isso também ou isso também mudou? Fala que mudou, pelo amor de Deus. Mudou, mas assim, depende muito de cada caso, né? Mudou, mudou. Isso é porque eu posso te garantir que mudou muito. Essa questão toda das tecnologias atreladas ao nosso tratamento, a gente consegue acelerar muito mais, né, os tratamentos. Guiado encurta isso absurdamente, né? Um Absurdamente. guiado não vai ter essa questão. A própria tomografia, né, que faz com que a gente consiga planejar os casos com muito mais facilidade. Então, a tomografia, que é o 3D, a gente consegue já ver quantos canais tem, se é curvo, se é reto. Se É é uma fino, raiz, se é se é fino, grosso. se é grosso, exatamente. É uma raiz com dois canais, são duas raízes, são três raízes, enfim, a gente já consegue ir calculando tudo isso. Então, acaba facilitando e diminuindo a chance de a gente precisar de muitas vindas. Ou se a gente precisar, pelo menos já foi planejado, porque a gente sabe da dificuldade do caso, né? Então, dependendo do motivo que aconteceu, ah, tá muito infeccionado, tá muito inflamado. Sim, vai precisar de mais uma vinda, porque eu preciso colocar uma medicação. Essa medicação precisa fazer efeito lá dentro do canal. Então, precisa desse intervalo para essa medicação agir. E aí, numa próxima vinda, a gente finalizar o tratamento de canal. Entendi. Que mais, Natasha, que você acha assim bem importante para as pessoas ficarem mais tranquilas, vamos dizer assim, em relação ao tratamento de canal? O que eu mais escuto é em relação à dor, né? Falou de tratamento de canal, vontade de sair correndo porque vai doer. Então, o que a gente precisa deixar bem claro é que a gente tem todas as estratégias possíveis para fazer com que isso aconteça sem a dor, né? A própria anestesia, as pessoas falam, ai meu Deus, anestesia, mas a anestesia ela vai vir para o seu bem, ela vai vir e vai acontecer ali de uma forma para justamente diminuir a sensibilidade e a dor ali no momento. Então, a gente tem sim artifícios para fazer o tratamento de canal sem dor. E, além disso, eu acho que é importante a gente frisar também essa questão de não é que vindo do dentista com certeza a gente vai evitar o tratamento de canal, mas a gente consegue evitar que ele evolua a ponto de doer ou incomodar muito mais ou chegar ao ponto da gente perder o dente. Então, a frequência, a limpeza ali, a cada 6 meses, as investigações que precisam ser feitas, elas são muito importantes. A gente vai reduzir a chance de ter um problema no teu tratamento de canal. Não necessariamente vai reduzir a chance de precisar fazer, mas reduzir a chance de ter uma infecção maior, ou um problema maior, até uma dor maior, né? A gente consegue planejar isso com mais tranquilidade. Acho que são esses dois maiores pontos aí. Até para que a pessoa também não que ela vá ao dentista com prazer, né? Porque realmente é complicado, mas que isso não seja um sofrimento, como Sofrimento. vem sendo, né? Inclusive para crianças e até pessoas de mais idade que ficaram completamente traumatizadas por conta de tratamentos antigos, né, que acabaram fazendo de tirar todos os dentes sem necessidade. A gente vê coisas assim estarrecedoras, né, que foram feitas lá não muito tempo atrás, né? Não muito tempo atrás, principalmente nas cidades que não se tinha recurso, né? Então isso era uma coisa muito comum da gente ver. O mais importante que eu acho a gente dizer é que tudo isso que vocês estão falando
A gente não está falando de uma clínica, gente, que tem um custo gigantesco, que é só para quem não sei o quê, e ó, não, né? Não é, né, Lari? É uma clínica viável, como qualquer outra clínica. O que difere, vamos dizer assim, é que vocês realmente investem muito em tecnologia pensando no seu paciente, né? E que muitas vezes a gente, quando a gente não tem essa tecnologia, a gente acaba tendo que terceirizar. E o paciente, de qualquer maneira, ele vai ter que fazer uma tomografia em um outro lugar. Então a gente facilita, eu estou falando, por exemplo, do tomógrafo, né? Então a gente facilita a vinda do paciente, ele já faz a tomografia na hora, ele já sai com o diagnóstico traçado, ele já sai muitas vezes com um plano de tratamento muito objetivo, muito fácil de resolver. Então isso pra gente é o que nos facilita a vida e dá essa facilidade para os pacientes. Não tem um custo a mais por conta disso. O valor é muito justo, né? E aí eu acredito assim, quando eu vou em alguma clínica, eu falo, nossa, seria tão melhor se eu já pudesse fazer todos os meus exames que estão me pedindo aqui, né? Agilizar, né? Agiliza demais, né? Então a gente precisa, isso é um presente pra gente, né? Pra nós, como dentistas, poder trabalhar numa clínica que tenha tudo isso e poder proporcionar isso pros nossos pacientes. E já ir respondendo na hora, né? O paciente pergunta, fala, ah, mas eu preciso ver tua radiografia, então semana que vem, quando tu voltar com a tua radiografia... Pois é, isso atrasa a vida. Se agendar, se for fazer, aí quando você trouxer, a gente vai ver. Aí já mudou o diagnóstico, já mudou o sintoma, esqueceu, não foi... Ou passou. Demorou, não conseguiu o horário, ou é muito estacionar, então aqui é tudo mais fácil. Né? Já parou o carro aqui, já faz tudo que precisa. Já faz tudo de uma vez. Não, isso é muito legal, isso é ótimo. E é tudo feito aí mesmo, mesmo que seja um tratamento que tenha um pouco mais de cuidados, vamos dizer assim, que seja uma cirurgia um pouco mais complicada. Tudo isso também ajuda, né, o paciente a ficar mais tranquilo, né? Os pacientes que são muito ansiosos, que têm muito medo, a gente ainda oferece a opção de fazer com o SAGE, né, com o Centro de Serviço de Anestesiologia, para fazer com os médicos sedados. Então a pessoa dorme e sai pronta. Sai com o tratamento canal feito, com a cirurgia feita, com o implante pronto. Às vezes pronto. Em uma manhã já resolve 3-4 procedimentos que tem para fazer e nem sabe como. Nem sabe, nem viu, passou. Quando acordou, tá prontinho, com o canal tratado, dente feito, com o implante colocado, com o dente próximo em cima, para mastigar, tudo certo. Que só dormir um pouquinho. Tarde um pouquinho, vai pro churrasco testar o dente. Tudo certo. Ai, que legal, gente. Olha, eu quero agradecer a participação de vocês, porque para nós é muito importante estar sempre mostrando, né, a nossa cidade, as coisas legais que tem. E a gente sabe que aí no Estúdio Bucal é uma clínica referência. Se as pessoas vêm de fora para tratarem com vocês, não tem sentido as pessoas daqui irem para fora para tratar com outras pessoas, né? Eu digo que há pouco tempo atrás as pessoas achavam muito chique, né? Ah, eu vou para Curitiba no dentista. Ai, gente, para! Isso hoje é a pior coisa que você pode falar para alguém. Ah, eu vou lá fazer uma cirurgia lá não sei aonde. Não, nós temos que fazer aqui. Por quê? É por esse motivo que eu gosto de destacar as pratas da casa, né? Falar, gente, não precisa sair de Joinville para fazer absolutamente nada, porque nós somos referência. E Estúdio Bucal eu conheço há muitos anos e a gente sabe que a gente pode falar. Aí eu adoro falar isso. Eu só tenho 18 aninhos. Então tá, meus amores, muito obrigada. Eu que agradeço. Obrigada, né? É um prazer poder contar um pouquinho, mostrar um pouquinho do nosso cantinho aqui e falar dessas novidades que a gente traz para Joinville e para o mundo, né? Porque como vem o mundo para cá, a gente acaba entregando isso para todo mundo. É muito bom, muito prazeroso, né? Uhum. É. E, Olari, para encerrar, assim, eu queria que você encerrasse falando os vários tratamentos que vocês fazem aí.
Quero ver. Vamos listar. Me Vai ajuda aí. faltar dedo. É o tratamento de canal convencional e guiado, implantes sem corte, lentes de contato, que sempre foi o nosso carro-chefe, agora é um mais um dos, né? Porque temos especialistas em todas as áreas. É, Prótese. prótese, implante, odontopediatria, ortodontia, Invisalign. É, na verdade, a nossa odontologia, ela abrange todas as especialidades. Então, qualquer problema ou nem problemas, eu quero melhorar o meu sorriso e não sei como, pode nos procurar, gente. Com certeza vai ter a solução para problemas e para melhorias em E qualquer área. pode ser um problema bem pequenininho ou um problema grandão. Qualquer Isso. um. A gente faz cirurgia ortognática, né? Preparação com ortodontia e depois aquelas cirurgias de reconstrução de face. Todos os procedimentos A gente mesmo. faz limpeza, a gente faz É, clareamento, a gente limpeza, vai do começo restauração. ao fim. Todas as áreas a gente faz aqui. Legal. Então tá, meus amores, ó. Obrigada, Obrigada. Fá. Fala, Um beijinho. beijo grande para vocês. Um Mua, mua, mua. Tchau, gente. Obrigada, Vamos fazer uma Fá. foto assim, ó. Vamos fazer Vamos foto fazer? assim. É, só que nós todos estamos assim. Alguém faz uma foto, depois me manda. Se a gente tá assim, como é que a gente vai fazer a foto? Não vai dar, não vai dar. Vou Olá. fazer metade aqui, ó. Tá. Peraí. Peraí que eu tô. Tcharam! Aê! Yeah. Tchau, Valeu, meninas. Um tchau, beijo Fá. grande. Obrigada. Beijo. Tchau. Tchau, tchau.